Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV. Tudo bem com vocês? Hoje vamos resolver a primeira questão do segundo exame de suficiência de 2015. Essa aqui é inédita, hein? Mas antes, eu peço que vocês cliquem neste botão vermelho para se inscrever no canal Contabilidade TV no YouTube. Clique aqui e inscreva-se em nosso canal no YouTube, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos de questões aí comentadas do exame de suficiência, questões de concurso público, curso gratuito de contabilidade e rotinas de um escritório contábil. Então é isso, clica nesse botão vermelho aí em cima, onde estou passando o mouse, é bem fácil, é gratuito, vale a pena, é gratuito. E se der ouvidos à sabedoria, inclinar o coração para o discernimento, se clamar por entendimento e por discernimento gritar bem alto, se procurar sabedoria como se procura a prata e buscá-la como quem busca um tesouro escondido, então você entenderá o que é temer ao Senhor e achará o conhecimento de Deus. Está lá em Provérbios, vou deixar esse recadinho para vocês aqui antes de começar a aula, né? Pois todo conhecimento vem de Deus, principalmente a sabedoria. Curta também, venha fazer parte desta comunidade no Facebook, www.facebook.com/contabilidadetv. Contadores, estudantes, enfim, muita gente legal aí do mundo da contabilidade já curtiu. Então, o que você está esperando? Curta lá também, é grátis, vale muito a pena. E, para finalizar aqui a propaganda, acesse, né, a nossa página do Blogspot, o www.contabilidadetv.blogspot.com. Essa página foi feita para quem quer aprender contabilidade. O que tem de mais ali, né? Na verdade, tem vídeos, né, que são dispostos aqui no YouTube mesmo, são esses mesmos vídeos que vai estar lá, mas também tem assim resoluções escritas, né, teorias. E eu acredito que a grande vantagem do blog, a minha intenção de fazer o blog foi para organizar mais, porque tinha algumas pessoas que estavam tendo dificuldade para encontrar assim na ordem cronológica as questões do jeito que elas foram resolvidas, separada por prova. Tudo bem que tem as playlists aqui no YouTube, mas nem todo mundo estava conseguindo acessar. Então, a tentativa de fazer o blog é um jeito de tentar organizar melhor as mesmas questões que você já está acostumado a ver no YouTube. Então, não é para substituir os vídeos do YouTube. Pelo contrário, é para organizar mais, né? E lá você vai encontrar vídeos, vai encontrar também resoluções digitadas aí, né? PDF, muita coisa legal vai estar lá. Acesse lá, é grátis também. Vamos ao que interessa, que é resolver a segunda prova aí, né, de 2015, de bacharel. Essa foi a primeira prova que só teve de bacharel, não teve para técnico, né? Já encerrando então as provas para o técnico. Daqui para frente a tendência é só ter para bacharel mesmo. E a questão é a número 00000000001, né? Questão 1. O assunto é DRE, demonstração do resultado do exercício. Como sempre, né, a prova começa com contabilidade geral, né, e caiu o DRE, e sempre vai cair, é assim mesmo, não tem como fugir desse assunto. DRE é um assunto muito básico, é sempre cobrado. Questão 1. Uma sociedade empresária apresentou em 31/12/2014 os saldos abaixo extraídos do balancete de verificação. Então aqui do lado esquerdo tem várias contas, né? E do lado direito, na segunda coluna, tem os seus respectivos saldos. Por exemplo, a conta banco conta movimento tem valor de R$40 mil, né? Estoque de mercadorias, R$90 mil, enfim, tem a receita bruta de vendas e daí por diante. E com base nos dados apresentados e desconsiderando-se os tributos sobre o lucro, o resultado líquido do período é de... A letra A fala que é R$75.450, a letra B já fala outro valor, a C já fala outro, a D, né, fala um valor maior ainda de R$90.650. Eu vou pedir para vocês na sua casa, você aí na sua casa, pausa o vídeo nessa tela aí, pega um caderno do lado e tenta responder apenas com a calculadora, como é feita a prova do exame de suficiência, né? Você vai ter acesso ali a uma folha, um rascunho, a caneta, a lápis borracha e a sua calculadora. Não vai esquecer da calculadora. Então simula aí na sua casa, simula essa situação, tenta resolver. Daqui a pouco, se você não conseguir sair do lugar, eu venho de volta, dou mais uma dica para você resolver essa questão. Você pausa de novo e tenta resolver, né? E lá na frente a gente faz o passo a passo dela, vamos corrigir juntos e vamos aí, né, estudar ela juntos. Mas primeiro pausa e tenta resolver em casa, daqui a pouco eu tô de volta. E aí pessoal, pausou o vídeo, tentou responder, como é que foi? Fácil, fácil, molezinha ou não? Bom, como prometido, eu falei que eu ia voltar para dar uma dica de como resolver esse tipo de questão, né? A primeira dica é o seguinte, a gente tem que separar as contas patrimoniais das contas de resultado. O que são as contas patrimoniais? Contas patrimoniais são aquelas que vão para o nosso balanço patrimonial, né? E as contas de resultado são as contas de receitas, despesas e custos,
que vai para o nosso resultado do exercício, né? Para a nossa demonstração do resultado do exercício, ou seja, a DRE. Então, aqui tem várias contas juntos, né? Por exemplo, banco conta movimento, a gente nem vai usar nesse exercício, porque ele só quer saber o resultado líquido, né, da nossa DRE, né, desconsiderando-se os tributos sobre o lucro. Ele quer saber o resultado líquido, então. Ele quer saber apenas a DRE. Então, essas contas patrimoniais que vai para o balanço patrimonial, a gente nem usa, né? Você vê que eles colocaram a mais para confundir a gente. Banco conta movimento a gente não vai usar, estoque de mercadoria a gente não vai usar. Você vai usar apenas as contas de resultado, que são receitas, despesas e custos. Então, aqui eu recomendo vocês separar ali, né? Por exemplo, eu marquei aqui com verde a receita bruta de vendas, que a gente vai usar na nossa DRE, com valor positivo. Os custos eu coloquei como valor vermelho, porque vai entrar com menos na nossa DRE. O ICMS sobre vendas, o PIS e daí por diante, né? Então, eu separei as contas aqui para você poder montar a sua DRE. E feito isso, eu vou pedir para vocês pausar novamente o vídeo e tentar montar a DRE aí na sua casa. Daqui a pouco eu tô de volta. Pessoal, pausou o vídeo, tentou responder. Como prometido, aqui estou eu, o Léo, de volta. Vamos resolver ela aí juntos. Para facilitar a resolução do exercício, do lado esquerdo eu coloquei o enunciado e do lado direito a resolução da nossa DRE. É, pessoal, vou pedir para vocês um tempinho que eu vou tomar aqui um tereré. Tereré é uma bebida aí típica do Paraguai, né? Mas toma muito aqui no Mato Grosso do Sul, que é um chamate gelado. Como eu tô falando muito, tô gravando aula a tarde inteira, minha garganta secou aqui. Uma bebida muito boa, gelada. Um chamate, né? Erva mate. Vamos lá, voltando aqui ao que interessa. Do lado esquerdo eu coloquei o enunciado e do lado direito a resolução. Eu falei ali atrás, né, na dica, que para fazer esse tipo de questão aqui de DRE, você tem que separar as contas patrimoniais das contas de resultado, né? Então a gente separou aqui, foi a primeira coisa que eu fiz, né? Separei elas aqui. E depois eu trouxe ela para a nossa DRE, né? Vamos ver então. Banco conta movimento, falei que a gente não ia usar, porque é para o balanço patrimonial. Estoque de mercadoria também a gente não vai usar, vai para o balanço. A primeira conta que a gente vai usar é a receita bruta de vendas. Então você coloca ali, né? Receita bruta de vendas, R$420 mil. Depois você vai tirar ali o ICMS sobre vendas, né? Repare que eu não tirei o custo da mercadoria vendida, eu tirei o ICMS sobre venda. Porque assim, a DRE, ela tem uma ordem lógica, né, para você fazer ela, né? Tem uma ordem lógica. Então, primeiro você tem que ter a receita bruta de vendas, depois você vai tirando o ICMS sobre vendas, né, no valor de R$71.400, o PIS sobre faturamento, no valor de R$6.930, né, que o exercício nos falava, o COFINS sobre faturamentos, né, no valor de R$31.920, menos a devolução de vendas, no valor de R$10.000. E tirando isso aqui, você vai chegar, né, receita bruta de vendas menos esses impostos sobre faturamento e a devolução sobre venda, você vai chegar no total da sua receita bruta de venda, né, no valor de R$299.750. Depois da receita bruta de venda que você deduz o CMV, né, o custo da mercadoria vendida, no valor de R$170.000. O exercício nos fala, né, o custo das mercadorias vendida é no valor de R$170.000. Aí que eu vim tirar aqui, né, o R$170.000, belezinha? Então tem uma ordem lógica aí para você fazer a DRE, né, não é colocar qualquer coisa ali, né, mais e menos, não. Tem uma ordenzinha, né? Então é isso aí, né? Primeiro tem que fazer esse passo que eu ensinei, depois você tira o CMV para você chegar no seu lucro bruto, no valor de R$129.750. Depois, a gente tem que tirar as nossas despesas, né? Depois do lucro bruto, aí que você vai tirar as despesas, entendeu? Aí você tira a despesa com salários, né? Aqui ele fala que a despesa com salário foi no valor de R$32.000, né? Menos as comissões de vendedores, né? Que também é uma despesa, né? O vendedor vendeu, ele tem uma comissão. Para a empresa que vai pagar, isso é uma despesa. Então, o exercício nos fala que é R$18.000, menos a despesa de juros, no valor de R$1.700, que o exercício nos fala aqui. E, por último, você acrescenta ali a receita de juros, né? Você teve um ganho de receita de juros. Provavelmente ele aplicou algum dinheiro aí, né, no banco e agora ganhou juros. Então, mais R$600. Por que ele não entra aqui em cima? Exatamente, porque a DRE tem uma ordem lógica. Você não pode colocar as coisas em qualquer lugar. Tem uma ordem aqui, né, que eles indicam para a gente estar fazendo e ficar mais organizado. Sendo assim, você faz aqui as operações básicas, né? Montou aqui a nossa DRE, né? Você faz as operações básicas. Por exemplo, receita bruta de vendas. O que foi isso aqui? A gente pegou a receita bruta de vendas no valor de R$420.000, né? E tirou aqui ICMS sobre vendas no valor de R$71.400, menos R$6.930 do PIS sobre faturamento, menos o COFINS, né? E menos a devolução de vendas. Isso tudo vai dar a sua receita líquida de vendas no valor de R$299.750. Aqui eu escrevi errado, né? Aqui é receita líquida, vamos corrigir, né? Então a sua receita líquida de vendas, né,
ela é nada mais do que a sua receita bruta, que era esses 420 mil, tirando ali, né, o seu ICMS, o seu PIS, o seu COFINS, a sua devolução, você tirou todos esses valores, chegando à sua receita líquida de vendas, né? Depois você tira o seu IMV, que é o custo da mercadoria vendida, você vai chegar no lucro bruto, né? O lucro bruto nada mais foi do que 299.750 da receita líquida de vendas, menos o CMV de 170 mil. Chegamos no lucro bruto de 129.750. Daí você tira mais, menos, né, 32 mil das despesas com salário, menos 18 mil das comissões de vendedores, menos despesas de juros, e acrescenta a receita de juros, né? Aí você vai chegar no valor de 80.650, né? Repare que eu tirei aqui, né, do lucro bruto, fui tirando todas as deduções e cheguei no valor aí de 80.650. Portanto, aí o gabarito letra C, de contabilidade, de Corinthians, né? Corinthians campeão. C de Corinthians, C campeão 2015. Campeão brasileiro 2015 vai ser. Então o gabarito foi a letra C, né? Repare que, né, eu fiz aqui na ordem certinha, né? Porque assim, vai que o exercício pedisse, ah, qual que é o lucro bruto? Aí você saberia que é esse valor aqui. Qual que é a receita líquida de venda? Saberia que é esse valor aqui. Porém, eu vou dar uma dica pra você, ó. Se você já sabe que tem essa diferença aqui, tem um jeito muito mais fácil de você resolver esse tipo de questão aqui, ó. Se você sabe que o resultado líquido antes dos tributos sobre o lucro é lá no final, então tanto faz a ordem aqui em cima. Você poderia simplesmente pegar ali os 420 mil, né, da receita bruta de vendas, tirar ali os 71.400 do ICMS, né? Tirar o 6.930, podia fazer em qualquer ordem aqui, ia dar certo, né? Você sabe que ao final mesmo ia dar igual, né? Menos 31.920, né? Você vai ver que vai dar a mesma coisa. Menos o 10 mil ali da devolução sobre as vendas, menos 170 mil do CMV, menos 32 mil da despesa com salários, menos 18 mil das comissões, menos 1.700 ali das despesas de juros e mais 2.600 receitas, você ia chegar no mesmo resultado, né? Alguma coisa eu fiz errado aqui. Ah, sim, tava faltando um zero aqui, né? No 170 mil, eu coloquei como 17 mil. Tava faltando um zero ali de CMV, beleza, você faz ali, vai dar o valor de 80.650, né? Daria na mesma, né? Daria na mesma, você ganharia tempo aí, né? Seria uma boa também para você estar seguindo essa alternativa, né? Você não tem que montar a DRE, você faz apenas o cálculo ali, ó, né? Tudo junto aqui, você ia ganhar tempo e conseguir chegar na resposta. Belezinha? Né? Então é isso aí, galera. Algumas dicas que eu vou dar pra você aqui, ó. ICMS recuperar, a recuperar. Toda vez que tá a recuperar, ele é conta do balanço patrimonial, ele nunca vai pra DRE, viu? Tem diferença do ICMS recuperar e o ICMS sobre venda, né? Sobre venda é uma despesa. Essa nomenclatura aqui, ele é uma despesa de ICMS. Agora, ICMS a recuperar é um crédito, né? Um direito que você tem a recuperar lá na frente. Então isso aqui é um ativo. Mesma coisa é o PIS a recuperar, o COFINS a recuperar. Muita gente confunde isso aqui, né? E acaba incluindo na DRE, acaba dando errado. Isso aqui é conta patrimonial, vai pro nosso ativo. E duplicado receber e apagar é conta também que vai pro ativo, né? Contas patrimoniais, seguros pagam antecipadamente, mesma coisa. Enfim, daqui pra frente, né? É tudo contas patrimoniais. Belezinha? É isso aí, né? Espero que tenha ficado bem claro. E até a próxima. Bom, pessoal, agora eu vou vender aqui o meu peixe também, né? Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre as apostilas do exame de suficiência. Estude todas as matérias do edital e consiga seu registro no CRC. Solicite já seu pacote mandando um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, né? Decore esse e-mail, pois é muito importante para você e para sua carreira. Como que funcionam as apostilas? Assim, ela é separada por assuntos, né? Por exemplo, tem o pacote 1, que custa apenas R$ 25,00, é contabilidade geral. Na contabilidade geral, você vai ver assuntos desde o básico lá, né? Débito e crédito, e vai passando por balancete, DRE, balanço patrimonial, DVA, DRA, DFC, e vai até as normas avançadas, né? Esse aqui é o pacote contabilidade geral, que tem as teorias e tem também questões aí comentadas passo a passo para você poder estar praticando e estar melhorando aí no seu conhecimento teórico e no seu conhecimento prático aí de contabilidade. Tem o pacote 2, que é a auditoria, segue no mesmo estilo. Tem as normas de auditoria, né? Aí você vai estudando, tem exercício para você poder praticar, exercício do exame de suficiência, exercício de concurso público. Enfim, você consegue praticar muito mais, né? Olhando a apostila de auditoria e acompanhando os vídeos do nosso canal Contabilidade TV juntos. É um complemento, na verdade, né? Uma coisa ajuda a outra. Quanto mais material, melhor para você.
Aí tem o pacote 3, que é R$25 também, é contabilidade e custos. O pacote 4 também sai a R$25, apostilas de ética. Controladoria é o pacote 5. Análise das demonstrações contábeis é o pacote 6. O pacote 7 é o direito tributário. O pacote 8 é o departamento pessoal. O pacote 9 fala aí sobre questões comentadas. Vou dar ênfase aqui nesse pacote 8, departamento pessoal. Ele fala aí sobre as rotinas do departamento pessoal. Ele traz a CLT, né, consolidação das leis trabalhistas, traz assim como que faz para você fazer registro em carteira. Então é um pouco meio prático também. Essa apostila de departamento pessoal vale a pena você estar conferindo, né? E assim, o pacote 10 nada mais é do que todas as 9 apostilas juntas, né? Vamos supor que você queira comprar apenas o pacote 1, que é contabilidade geral, e o pacote 2, auditoria. Então você iria mandar um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e falar para mim assim: Léo, eu quero a apostila de contabilidade geral e auditoria, né? O valor é R$50, né? Porque é o pacote 1 e o pacote 2, cada uma custa R$25. Então, somando os dois, né, você iria pagar R$50 apenas por essas duas apostilas. E assim por diante, né? Você escolhe o pacote que você desejar. E assim, mas eu recomendo mesmo você estar comprando todas, né? Porque no exame de suficiência é cobrado todas essas matérias aqui. Então vale a pena você estar conferindo todas mesmo, estar estudando para poder estar aumentando as suas chances. E assim, se você fosse comprar todas as apostilas, como são 9, você iria pagar R$225. Mas eu estou fazendo uma super promoção aí que vai sair por apenas R$169,99. Todas as apostilas, né? Então, ao invés de pagar R$225, você paga apenas R$169,99. E ainda leva por cima, grátis, todas as NBCTG e provas de exame de suficiência para você poder estar praticando aí em sua casa. E a gente tem um diferencial que a concorrência não tem, que são esse suporte de vídeos gratuitos no YouTube. Então, assim, eu recomendo você estar comprando as apostilas, estar estudando elas em casa, assim, né? E continuar vendo os vídeos no YouTube que a gente... que eu faço aqui, né? Que na verdade, quando eu falo a gente, eu faço tudo sozinho esses vídeos, né? Até por isso eu comecei a vender essas apostilas, pra ver se consegue, assim, eu consigo te passar um material melhor pra você estar estudando, e você também, de certa forma, me ajuda, né, a estar mantendo o canal, porque eu faço ele tudo sozinho, né? E assim, o que é o esquema? Como que vai ser o jeito aqui, então? Você vai pegar, continuar assistindo os vídeos que vai ser sempre grátis no YouTube, né? Mas assim, tem alguma dúvida, assim, você vai lá, consulta a teoria nas apostilas, você... não tem dúvida, você quer praticar mais, né? Então você pega as apostilas e pratica ela, porque, até porque ela tem questões de concurso público, questões de exame de suficiência para você poder praticar. Então é isso, né? Uma coisa complementa a outra. A apostila complementa os vídeos e daí por diante, né? E você vê pelos depoimentos que muita gente já gostou, né? Por exemplo, aqui a Fernanda Revelhax, ela fala: o Contabilidade TV não é somente 5 estrelas, é 10 estrelas. É nota 10 mil. Estudei muito pelo site e cada dia aprendo mais. Vale a pena, recomendei para todo mundo na minha faculdade, né, Facul. Comprei as apostilas e gostei muito. Super recomendo, gente. Então você vê que o pessoal tá recomendando aí. Muita gente comprou e já passou no exame de suficiência, né? E assim, todos esses depoimentos estão na nossa página no Facebook. Na minha página no Facebook. Quando eu digo nossa é porque, né, é sua também. Você que assiste também pode participar lá, né? E tá lá, né, os depoimentos, o pessoal tá gostando. Aqui mesmo no YouTube você vê os comentários, o pessoal tá gostando, né? E vale a pena conferir, né, as aulas, a Yara diz também. E vale a pena conferir as apostilas. Então é isso, né? Caso tenha interesse, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e solicite já a sua. Não perca mais essa oportunidade de poder estar estudando. Até porque a gente tem que estar incentivando e sempre praticando os estudos, né? Porque o conhecimento é uma coisa que nenhum ladrão pode roubar da gente. E agora eu vou falar um pouquinho sobre um outro serviço, que é o Aula Tira Dúvidas via Skype. A Aula Tira Dúvidas via Skype é o seguinte: caso você tenha algum trabalho na faculdade, não está conseguindo fazer, ou então você tem alguma questão assim que você está com dúvida e não consegue fazer, ou até alguma aula mesmo que você viu os vídeos, não esclareceu, não achou que ficou claro por meio de apostila e livros, alguém não conseguiu te explicar e você quer essa explicação, então você agenda uma aula Tira Dúvidas via Skype. A aula Tira Dúvidas via Skype tem que ser solicitada também pelo e-mail contabilidadetv@hotmail.com. Você manda um e-mail para mim e fala que você quer agendar uma aula Tira Dúvidas. A gente marca uma data, vê o tema certinho, né? O exercício que você quer que seja esclarecido, ou aquela orientação do trabalho, uma consultoria, enfim, né? Aí a gente agenda, você faz o depósito, depois a gente marca um dia pra gente poder estar fazendo. Como que funciona essa aula? Na aula Tira Dúvidas via Skype, eu converso com você em tempo real, né? Pra quem conhece o Skype sabe como é que é, né? Você conversa em tempo real com a pessoa. É como se eu estivesse aí do seu lado mesmo. Você pergunta pra mim, eu te respondo, eu vou te orientando. Consigo compartilhar a tela do meu computador. Aí você vê, por exemplo, assim, eu jogo uma planilha do Excel ali, né? E eu faço os cálculos e você vai estar vendo ali em tempo real, né?
como se fosse assim um quadro mesmo, né? Eu posso fazer do Excel um quadro, da minha tela do computador um quadro. E tudo que eu fizer nela você consegue enxergar, né? Então é como se fosse um quadro mesmo, e eu conversando com você e você conversando comigo, tira as dúvidas e a gente consegue fazer os cálculos junto. É uma aula bacana, praticamente como se eu estivesse na sua casa. E é isso, a aula Tira Dúvidas via Skype é um novo serviço aí do Contabilidade TV para poder estar melhorando o seu ensino aí. E como que você compra a apostila ou solicita essa aula, enfim, como que você faz? Você vai estar mandando um e-mail, torna a repetir, né? Esse e-mail de vermelho aqui, contabilidadetv@hotmail.com. Escreve um e-mail lá, né? E-mail todo mundo tem, escreve um e-mail e solicita seu pacote. Em seguida, você receberá as instruções para poder fazer o depósito no banco. E ao depositar, estará recebendo as apostilas por e-mail. É tudo feito de forma online, sem intermédio dos correios, para poder estar agilizando aí para você, né? E também não tem que pagar tarifa de entrega, né? Até porque é tudo digital as apostilas, então é feito tudo por e-mail mesmo, para poder estar agilizando. Vale a pena. E se caso for uma aula, é o mesmo procedimento. Você manda um e-mail, contabilidadetv@hotmail.com, aí a gente conversa, agenda uma aula aí, né? Passa os dados de depósito, a gente marca um dia e estuda juntos. Então é muito fácil, basta estar mandando um e-mail. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador, você que é técnico também, sucesso pra você. Você que quer virar auditor, né? Continue estudando os vídeos, continue estudando por livros. Não se atenha apenas aqui ao canal Contabilidade TV. Busque o conhecimento aí que tá, né, na internet aí, tá nos livros e tá em vários lugares, né? E assim, vamos juntos, sempre melhorando o conhecimento aí na área. Valeu galera, aquele abraço. Clique aqui neste botão vermelho, inscreva-se no nosso canal no YouTube, compartilhe os vídeos nas redes sociais, espalhe o conhecimento, pois é de conhecimento que o nosso Brasil está precisando. Valeu, galera, Deus abençoe. Fui, pois sem Deus não somos ninguém.